Fala, guerreiro! Com certeza você já escutou a seguinte frase: nós somos a média das 5 pessoas com quem mais nós convivemos. Você já ouviu essa frase com certeza. O que ela quer dizer? Ela quer dizer que você se torna alguém muito parecido com aquelas pessoas com quem você mais convive. Você é a média dessas pessoas, tá? Então, se você convive com pessoas, nota 8, 9, 10, 7, 8, 9, você vai se tornar uma média acima de 7, acima de 8. Agora, se você convive com pessoas, nota 2, 3, 4, 3, 2, você vai se tornar uma pessoa de média baixa. E isso serve para qualquer aspecto da sua vida, tá? Então, o que eu quero trazer aqui para você hoje, cara? Eu quero que você entenda uma coisa. Nós, atualmente, vivemos praticamente todo o nosso dia conectados na internet. Na verdade, se você está assistindo esse vídeo, você está conectado na internet. Para pra pensar quanto tempo do seu dia você passa conectado. E quando você está conectado na internet, você está conectado com outras pessoas, tá? Pessoas que, assim como eu nesse canal aqui, geram conteúdo, pessoas que falam sobre as suas opiniões, pessoas que te dão dicas sobre alguma coisa, pessoas que recomendam produtos, serviços, viagens, informações para você. Então, quando você está na internet, você está conectado com pessoas e você vai se tornar a média dessas pessoas. Eu quero te convidar hoje a fazer uma limpa nas suas redes sociais, no seu Instagram, no seu Facebook, no seu YouTube, tá? Faz uma limpa, tira tudo que for de coisa ruim. O que é que você quer na sua vida? Quais são os seus sonhos? Tá? Anota isso no papel. O que é que você quer tá fazendo? O que é que você quer ter? Quem você quer ser daqui a 10 anos? E aí, quando você colocar isso no papel, eu quero que você faça uma lista, né? Ou olhe a sua lista, por exemplo, de canais onde você está inscrito no YouTube. Quais desses canais estão colimados, ou seja, estão alinhados com o seu objetivo, com o futuro que você quer na sua vida, tá? Quais dessas pessoas que você segue virtualmente estão contribuindo para o seu futuro? Estão trazendo mensagens bacanas, mensagens legais para você? Se as pessoas, né, que você segue, que você acompanha, não estão alinhadas com o seu futuro, cara, eu te indico, pô, de coração, não segue mais essas pessoas. Não segue. Por quê? Porque você está perdendo o seu tempo com coisas que não são importantes para você. Então, muitas vezes, a procrastinação, ela é gerada por nós mesmos. Nós mesmos é que ficamos seguindo um monte de coisa que não está alinhada com o nosso futuro. Você quer ser, por exemplo, um policial federal. Cara, você tem que seguir só pessoas que falam sobre isso, militarismo, sobre polícia, somente pessoas que falam sobre isso. Sabe por quê? Porque quando você estiver na internet, no Instagram, no YouTube, no Facebook, mesmo assim você só vai estar vendo coisa que está alinhada com o seu sonho. Você não vai estar vendo pegadinha, você não vai estar vendo coisa rolha, você não vai estar vendo nada que não esteja alinhado com o seu sonho. Então pega esse bizu e aplica para a sua vida. As suas redes sociais, elas têm que estar alinhadas com os seus objetivos, com os seus sonhos, com o seu propósito de vida, com a sua missão. Caso contrário, caso isso não aconteça, você tem uma grande chance de se perder na procrastinação. Beleza? Então, missão dada para você, tá? Faz uma limpa nas suas redes sociais e eu espero que você não faça uma limpa aqui, não tire o nosso canal da sua lista. Mas se você tirar, se for por um bom propósito, ah, Thiago, eu acho que a sua mensagem não tá me ajudando. Beleza, eu vou te entender, mas eu quero que você faça isso. Tire do seu convívio virtual tudo aquilo que não está alinhado com o seu propósito de vida. Beleza? Espero que você tenha curtido o vídeo. Deixe seu like. Não esquece de me seguir também lá no Instagram, Thiago Henrique _Elite1000. Fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.